Rapaziada, olha a bike que nós pegou hoje pra dar uns graus, mano. Deixei lá no Instagram, que o Instagram tá aqui, ó. Mano, pra quem não segue, perde muito tempo. Postei lá uma enquete lá pra fazer um vídeo com essa bike aqui. O pessoal curtiu muito, ó. Então, vamos dar uns grauzinho aqui nela. É aro 24 ela aí, ó, pra quem vai perguntar, ó. Ó o regaldinho do grau. Bora ver se nós vai desenrolar uns grauzinho. Ele tem um velocímetro aqui, ó. Da hora, hein, mano? Eu curto, rapaziada, aro 24. Olha, já chegou com... Já foi a palminha, né? A palminha das pontas do dedo. Hidráulico, deu um toque, um brinco com tudo. Os caras tem uma mania aqui, rapaziada, de não usar freio da frente, ó. Não tem freio, ó. Coloca o freio da frente, gordinho. Você é doido. Vamos dar um grauzinho raspando a mão. Mano, é de boa, vai que feio, hein. Tudo... Cê é louco, mano, é de novo. Só ele colocar um banco de move, mano. Garupa, pra quem fala, ah, garupa é normal. Bom dia pra você. Passa a marcha, mano. Já tá na última marcha e ele não tem o câmbio dianteiro, mano. Aí acaba que não tem como você passar, mas tá de boa, só por dar uns grauzinho pra vocês verem. Mano, vocês gostam muito, né, de pegar a bike nova, né, pra gravar vídeo, hein? Tá muito caindo. Alô, que fala? Foi? O quê? O quê que fica fácil? Hã? Ó, oh, garupa aqui. Depois dá uma olhada nessa bike aí, você vê. Vai te chamar te amando. Muxão, tá de perna cruzada. Mano, é de boa a bike dele. Se tivesse o banco de move, era melhor, que tava mais confortável. Deixa eu apostar, você vai ganhar 100zão, né? Vai ganhar mesmo, pai. Ó,
escutou esse barulhinho, né? Pedal chora. Será que não... Mano, tem uns pés de apoio aqui, eu não sei se tá apertado. Dá pra dar grau no pé de apoio? Ou escapa? Não, escapa não. É, confia nele aqui, né? Falou que não escapa, então tá de boa. Vou pegar só a mãe aqui, ó. E puxar ela. O velocímetro saiu. Acabou a água. Ó, o velocímetro escapou. Caiu, aqui, ó. Só colocar. Só levantar. Vai quebrar o fio, João. Não, ao contrário, não. Isso. Oxi. Tô de escroto. Falando que esses caras dessas ruazinhas. Chora o pedal, hein? Só um tapa. Que foi? Tá no... Puxando com a mão. Garupa, mano, que a garupa tá com. Outro. Outra. Ô, velho, tá gravando vídeo, hein? Tá, vamos dar um grau. Tentar soltar as mãos. A roda da bike dele tá parando. O rolamento dela tá muito apertado. Vou colocar o pé no guidão. Mano, tá até suave a magrelinha dele, mano. Colocar o banco já era. E gostou da bike, então, sai de cima. Aqui dentro dá pra brincar, mano.
De vez em quando que eu até penso, rapaziada, tirar o amortecedor, dois andares da minha bike, tirar extintor, os bagulho, colocar um amortecedor normalzinho. Porque ela é pesada, mano. As bikes é muito leve, mano. Dá o quê? Dá, se tiver freio. Uma carreta. Toma, marido. Isso é bom nisso. Deixa eu ver se dá pra mandar um automático de caindo. É grande, só pra praça, só pra tirar. Se empolgou, menor. Você é louco, viveu, hein? Você é louco, hein, rapaziada? Vou parar ela aqui que ela não tem pezinho. Parar ela aqui, rapidão. Então, rapaziada, o vídeo não só foi esse, mano. Se quer novo no canal, se inscreve, mano. Dá aquela moralzinha pra nós. Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. E é... Dá like.